Bom dia, galera. Tô mostrando pra vocês aqui a minha oficina. E essa daqui é o móvel que eu terminei ontem. Ainda faltam uns ajustes e o pezinho. E tem mais essas duas mesinhas também que eu terminei. E essas duas pretas. Depois vocês me falam aí no comentário qual das duas ficou melhor. E eu cortei mais uns tampão pra terminar e fazer mais algumas mesinhas. Que aqui tá saindo bastante, viu? E aqui, ó, fica minhas coisinhas. Essa é a minha pequena oficina. Ah, eu fiz essa bandeja também com esse protetor de papel. E aí, galera, o que vocês acham? Deixa um comentário.